STM Beats. Cruzamento lá pra área, o toque de cabeça tá lá! Também a bola pro segundo, Pablo Romarinho subiu, Madu! Donato antecipa bem, vai tentar a jogada com o Thales. Aparece pela esquerda Mário Henrique. Donato manda lá para a ponta esquerda. A bola chegou para Mário Henrique. Vem. E o Siqueira consultaram. Lateral é pro jogo. Afasta a zaga, Donato corta. Passa pelo Wellington, fica com o Thales que dispara com o tempo aberto. É Donato. Gigante Rafael Donato. Bola do capitão é para Rafael Donato. E chegou para Pedro Bambu. Arranca o gol. Começa. O Donato estava ali. Até Rafael Donato. Com frieza, ele sai para o jogo com o Dudu. I see the lightning in your eyes. I feel it. Edu Amparo. Anderson Cavalo tenta o domínio. O Rafael Donato toma domínio. Rafael Lucas. Pressões aqui no nosso futebol brasileiro. Tenta Anderson Cavalo. Rafael Donato. Léo Rodrigues. Vem agora pelo meio, lateral direito. Toca no Guilherme Garré. Tenta passar ali pela marcação do Donato. Chega no complemento, afastando o perigo a defesa. Rafael Donato. Dois gols nesse campeonato brasileiro da Série C. O zagueirão do Vila. We'll be right back.
Rafael Donato. 35 minutos do primeiro tempo. Daqui a pouco tem Paysandu, Imperatriz com Luiz Alano e Gustavo. Pulsão pra Tinga. Chega na linha de fundo, cruzou pro meio, soltou o goleiro. Corta Rafael Donato. E o Marinho. Desce o Belo, desce o Botafogo. Donato corta de cabeça. Alex, cruzamento dentro da área, quem afasta é o Rafael Donato. Brasil desse, tenta o alto, recupera Rafael Donato, estendeu, colocou pro Beninha, entrada, grande atenção, vai pintar no sétimo, rolou, meteu pro Edwin, invadiu a grande área, fez a vida. Ibi, na próxima fase, cabeçada do Rafael Donato. O Isaldo gramado, liberou colado e comeu no gramado pro Rafael Donato, dentro da condução com o Bruno Brasilense, despejamento pro Zé Lopes, Zé Lopes pro Donato, Donato de primeira, chapou legal pro Alex, por isso voltou a velocidade, vem pelo Jusão da grande área, cruzamento, meteu pelo segundo pau! Colocou na frente, entra a marcação do Rafa Donato, protege no corpão pra ficar com a posse de bola com o Brasil. Gramado passe feito com o Rafael Donato, vem pro capitão, prepara pro levantamento, ultrapassa a bandeira, vem o grandelhão do Brasilense, lançamento pro Lohan, entrada grandela, subiu pro desvio de cabeça, caiu pro Beninha, dominou, limpou, ajeitou, preparou pro batida. Evoluindo com você na maior emoção do futebol, vem brasileiro, Rafael Donato inverteu, de leste oeste, coloca pro Romarinho, já passa, tira e tudo, outro rapaz, esse aí, não sei não, e vem Daniel, pelo meio, conselho, desce, rolou a bola por baixo, Rafael Donato, na cobertura, tirando do Henrique, coloca pra linha de lá.